manter essa placa sempre bonita e brilhosa, sem amarelar, sem ter mau cheiro. É importante você higienizar. Não é aconselhado usar cremes dentais para não amarelar e não desgastar a superfície brilhante da placa. E para isso existe esse produto que é uma espuma, que faz uma espuma de limpeza à base de oxigênio ativo. Você aplica a espuma, deixa de 2 a 3 minutos diariamente. Com o uso da espuma você vai conservar a sua placa sem odor, sem amarelamento, mantendo ela sempre linda. Mas é importante fazer o controle também com o dentista periodicamente a cada 6 meses da sua placa.